tanto que existe para se dizer, coisas que precisa ser revelada a você. Dentro de mim, baila uma vontade morta na garganta, tantos sonhos, planos, que estão hoje na lembrança, mas que ontem foi a minha realidade. Tantos anos que passam, outros tantos que virão, marcado ou não, pelo que vivi ontem, porque tudo é ontem, viu? Termino, quando termino de formular um pensamento, um desejo, ele já não é, foi, mas com certeza, como ontem, hoje ou amanhã, sempre existirão tantas coisas que as palavras não conseguirão dizer. Mas eu sinto que mesmo assim, o que eu não consigo dizer, você sabe muito bem compreender. Tá fera aí? Não põe o mar não, hein? Ih, saiu.